Quer ficar por dentro de tudo o que acontece na UFSM? Fique ligado no Redação TV Campus. Quem passar pelo restaurante Universitário 1 do Campus de Santa Maria na próxima quarta-feira, dia 12, vai ter a oportunidade de contribuir com a quinta edição do projeto Circulação, que tem como objetivo incentivar a doação de sangue e medula óssea. As coletas serão realizadas no intervalo do almoço, das 11h30 da manhã à 1h30 da tarde, num posto móvel do Hemocentro. Durante as doações, haverá uma cabine fotográfica para que os doadores possam registrar o momento de forma divertida. Orientações para os interessados estão disponíveis na página do projeto que aparece na tela. Estão abertas a partir de hoje, dia 10, as inscrições para a seleção de ingresso e reingresso na UFSM. O edital com todas as informações está publicado no site da universidade. As inscrições vão até o dia 14 e a taxa custa R$ 37,00. Quem deseja isenção do pagamento tem até amanhã para fazer o pedido. É só acessar o site da UFSM, clicar na aba de serviços e procurar o item ingresso e reingresso. Como as universidades podem incentivar os acadêmicos a pensarem além da sala de aula e dos grupos de pesquisa? Com esse questionamento, o NIT, o Núcleo de Inovação e Transferência de Tecnologia da UFSM, promove o primeiro Salão de Inovação e Empreendedorismo. A empresa ChipInside nasceu na UFSM em 2010, dentro do grupo de pesquisa G-Micro. Apesar do foco acadêmico, os alunos desenvolveram o produto para monitoramento de rebanho de leite e o lançaram no mercado. Hoje no Brasil a gente tem muito uma cultura de incentivar a pesquisa pela propriamente dita pesquisa e não o empreendedorismo. Nós viemos de uma cultura assim, né? E eu acho que é fundamental que a universidade, né, a instituição, ela comece a mostrar outras possibilidades, né? Que ela apresente pro profissional, para esse futuro profissional, para o estudante, que não só a pesquisa é importante, mas que também tu empreender é importante, tu montar um negócio, né? Tu saber principalmente vincular a pesquisa com o negócio. Para estimular uma educação mais empreendedora, o NIT realiza o primeiro Salão de Inovação e Empreendedorismo. O evento acontece no Centro de Tecnologia. O evento faz parte do mês do empreendedorismo e acontece do dia 24 ao dia 28 de novembro. As inscrições são gratuitas e vão até a próxima quinta-feira. Os interessados podem se inscrever por meio de um formulário disponível no site do NIT. Qual a importância da universidade fomentar uma educação mais empreendedora aos seus alunos? Bom, hoje um dos grandes diferenciais entre as nações é a capacidade de gerar negócios internamente e de gerar produtos para exportação. E onde se gera tecnologia são nas empresas, mas o conhecimento da universidade é fundamental para isso, para que se passe o país ser um exportador de tecnologia de produtos com valor agregado. Professores universitários, empresários e membros do governo estarão entre os palestrantes. O salão encerra a programação da UFSM para o mês do empreendedorismo. Lembrando que as inscrições para o evento vão até esta próxima quinta-feira, dia 13 de novembro. A Coordenadoria de Qualidade de Vida do Servidor da Pró-Reitoria de Gestão de Pessoas informa que os atendimentos médicos já estão sendo retomados a partir desta segunda-feira. As consultas serão realizadas nas dependências do Hospital Universitário de Santa Maria, com agendamento prévio. O serviço é destinado aos servidores da UFSM, ativos e aposentados, pensionistas, além de empregados da Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, a EBSER. Mais informações pelo telefone 3220-8134. A abertura do terceiro Encontro Internacional de Palhaços da Coxilha aconteceu no último sábado à tarde. Uma palhaceata, que saiu da Praça Saldanha Marinho, tomou as ruas Alberto Pasqualini e Floriano Peixoto e adentrou o calçadão de Santa Maria. O grupo de palhaços chamou a atenção de muitas pessoas que transitavam pelo local. Em seguida, intervenções artísticas foram apresentadas na praça. Você vai saber mais sobre as atividades do Encontro de Palhaços no programa Aplauso, que vai ao ar nesta quarta-feira, às 8 horas da noite. Começou hoje a quinta edição do Universidade Fora do Armário. O evento promove discussão e conscientização sobre a diversidade sexual dentro da UFSM. Para saber mais sobre a programação, acesse a página do evento no Facebook. A organização é do Diretório Central dos Estudantes e do Coletivo VOI, com o apoio da Reitoria. A Redação TV Campus de hoje fica por aqui. Nós voltamos amanhã. Até lá!